decisão. É bom deixar Deus agir. É bom deixar Deus agir. Não querer tomar a própria decisão. É bom deixar Deus agir e fazer valer a voz do coração. Quando Deus quer dar vitória, ninguém pode impedir. Deixa Deus agir. Quando sobre ti vier a provação, não chores. Cante um hino em adoração a Deus. O inimigo não vai resistir, desesperado não vai suportar, quando a poderosa mão de Deus em tua vida atuar. É bom deixar Deus agir, não querer tomar a própria decisão. Aleluias, glória a Deus, queridos amados de Jesus. A paz do Senhor, meus amados irmãos e irmãs. Bom dia. Nosso pedido a você é para que você se inscreva no canal e compartilhe essa mensagem com esta oração. Bom dia, minha neguinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, família Pão da Vida, nossas ovelhinhas amadas por Jesus e por nós, viu? Tem uma segunda-feira assim, ó. Início de segunda-feira, decretando que o nosso Deus está à frente e o nosso Deus é fiel para cuidar de cada um de nós, em nome de Jesus. E digo mais, compartilhe. Compartilhe essa oração da manhã e compartilhe nas suas redes sociais e vocês estarão fazendo o ID de Jesus, levando a palavra do Senhor a outros que ainda não foram alcançados. Então, compartilhe. Verdade, amados, queridos, vamos falar sobre o controle de Deus em nossas vidas. A primeira coisa que o crente tem que saber é que se você confessou Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, é exatamente Ele que está no controle da sua vida. Deus tem o controle absoluto da sua vida. Você não está só. Você vai tomar decisões que, mesmo que elas deem errada, Deus faz por onde dá certo. Porque está escrito que tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. Aleluia. E nós temos a certeza disso. Veja aqui o que está escrito no Salmo 91, versículo 7. 1.000 poderão cair ao seu lado, 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. Oh, glória! O Salmo do deserto de Moisés dizendo: 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas nada vai te atingir. É verdade. Esse nada vai te atingir, aqui é onde está o controle de Deus. Esse 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, está dizendo que Deus te dará força para batalhar e para derrotar, aleluia, seus inimigos. Aleluia. Isso mostra o controle de Deus em nossas vidas. Isso é verdade, muito importante. Salmo 91, versículos 9 e 10. Se você fizer do Altíssimo seu abrigo, do Senhor o seu refúgio, nenhum mal atingirá, desgraça alguma chegará à sua tenda. Onde, aleluia, é que está o controle de Deus? Desgraça alguma chegará, aleluia, à tua tenda. Aleluia. Você faz o quê? Do Senhor o teu abrigo, seu refúgio. E Ele entra com o controle, dizendo: então nada vai te acontecer, porque você me chamou, aleluia, para estar no controle da sua vida. Isso é as coisas maravilhosas que Deus escreve na sua palavra, para nós termos exatamente essa confiança que não estamos sós e o Senhor garante a nossa vitória. Isaías capítulo 26, versículo 4. Confie para sempre no Senhor, pois o Senhor, somente o Senhor, é rocha eterna. Rocha, aleluia, eterna. Você veja que o homem cava o buraco, enterra a pedra, faz o concreto, levanta prédios altíssimos para se firmar num alicerce. Aqui a Bíblia está falando da rocha eterna, que é Jesus Cristo. Aqui Deus está dizendo: se você se firmar na rocha eterna, você terá segurança. Não é como aquele que constrói a sua casa na areia, que vem a maré e derruba. A palavra está falando que quem fundamenta a sua vida na palavra de Deus, que se refugia em Jesus Cristo, tem a guarda do Senhor Jesus. Aleluia. Salmo 103, versículo 19.
O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus e como rei domina sobre tudo o que existe. Aleluia. Olha o controle aí. Domina sobre tudo. É verdade. E você sabe que é uma verdade. Deus, ele está no domínio de tudo que existe. Isso vai garantir a nós, crentes, o quê? O controle absoluto dele. Aleluia. É verdade ou não é? Então você tem que entender assim, se a palavra de Deus diz que Jesus é médico dos médicos, advogado das causas perdidas, juiz dos juízes, então ele tem o controle de todas as coisas. Aleluia. E pelo fato dele ter o controle de todas as coisas, nós podemos descansar em seus braços e receber vitória da parte de Deus. Glória a Deus. Mateus capítulo 19, versículo 26. Jesus olhou para eles e respondeu: para o homem é impossível, mas para Deus todas as coisas são possíveis. Aleluia. Essa afirmativa de Jesus Cristo aqui em Mateus 19, 26 vai nos garantir assim: tudo aquilo que eu não posso fazer, o meu Deus pode. Aleluia. Tudo aquilo que eu não posso resolver, o meu Deus pode. Pois Deus é o Deus soberano sobre todas Aleluia. As coisas. Não existe ninguém maior do que Ele. Não existe ninguém que tenha o poder que Ele tem. Ele é soberano. Veja o que diz Deuteronômio 10, 17. Pois o Senhor, o seu Deus, é o Deus dos deuses e o soberano dos soberanos. O grande Deus, poderoso, é terrível, que não age com parcialidade nem aceita suborno. Glórias a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. A palavra de Deus nos garante que o nosso Deus, ele é incorruptível. Nós vivemos num mundo de corrupção, onde pessoas são corrompidas, onde muitas Aleluia. Coisas acontecem contrárias à vontade de Deus, mas com Deus não existe isso. Ele é incorruptível. E foi com coisa incorruptível que ele conquistou a nossa salvação. Aleluia. O que foi, pastor? O sangue de Jesus Cristo. Verdade. Foi com o sangue de Jesus que foi conquistada a minha e a sua salvação. O sangue de Jesus é incorruptível. Isso é algo maravilhoso e extraordinário para mim e para a sua vida. A gente saber que o sangue do Cordeiro Imaculado de Deus comprou para nós a nossa salvação e que o nosso Deus deu seu Filho para na cruz nos comprar por um sangue sem mácula, sem mancha, incorruptível. Aleluia. Olha que maravilha, que beleza, né? Vamos ler aqui Jeremias 10, 12. Mas foi Deus quem fez a terra com o seu poder, firmou o mundo com a sua sabedoria e estendeu o céu com o seu entendimento. Aleluia. Veja a palavra de Deus dizendo como é o poder desse Deus grande, né? Esse Deus que criou os céus e a terra. Como o salmista diz no Salmo 121, como está aqui, olha. Salmo 121, de 1 a 4. Levando os meus olhos para os montes e pergunto, de onde vem o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. Aleluia. Como Aleluia. É bom saber que o nosso Deus está sempre alerta, que o nosso Deus nunca fecha Aleluia. Os olhos, que o guarda de Israel nem sequer toscaneja, Aleluia. Que ele está sempre de olhos abertos para dar ao seu povo vitórias e vitórias retumbantes. Aleluia. Que Deus tremendo, né, irmãos? Verdade. Que maravilha saber que nós descansamos nos braços de um Deus tão poderoso. Aleluia. Jeremias 29, 11. Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Plano de fazê-los prosperar e não de causar danos. Aleluia. Planos de dar a vocês esperança e um futuro. Aleluia. Os planos de Deus são maiores do que os nossos planos. Verdade. Os planos de Deus são perfeitos. Por mais que você planeje, por mais que você tente planejar a sua vida, nada será perfeito. É verdade. Agora Deus diz: eu é que conheço os planos que tenho para vocês. Porque muitas vezes os nossos planos nos levam ao fracasso. Mas Verdade. Os planos que vêm da parte de Deus, não. Aleluia. Não nos leva ao fracasso, nos leva à vitória. A vitória em Cristo Jesus. Glória a Deus. Nós precisamos tomar consciência disso para termos uma vida maravilhosa na presença do Senhor. Agora chegou a hora da nossa oração e nós vamos orar. E nessa oração nós vamos pedir Sim, a Deus exatamente o controle absoluto dele. Senhor,
A tua palavra diz que o Senhor criou os céus e a terra e tudo que neles existe. A tua palavra diz que tu és rocha eterna. Por isso que nós estamos aqui, Deus, nesta oração, nesta segunda-feira, Senhor, dia 26 de setembro de 2022, orando e pedindo ao Senhor a direção para teus filhos, as bênçãos para teus filhos, pedindo, Deus, a tua mão estendida sobre a vida de cada um deles e delas. Ô Paizinho querido, Deus amado, abençoa teus filhos e filhas de uma maneira tremenda e poderosa. Ergue-os, meu Pai, para fazer a tua vontade, para estar de acordo com a tua vontade, para encher, Deus, aleluia, as nossas vidas de alegria somente o Senhor. É o Senhor que decreta a vitória, é o Senhor que estabelece limites aos mares, é o Senhor que chama as estrelas pelo nome e todas elas comparecem. Por isso que nós estamos aqui nesta oração dizendo: Deus, cuida de nós. Senhor, cuida das nossas vidas. Ampara o nosso viver. Enche os nossos corações de alegrias. E dá, Senhor, a teus filhos e filhas a certeza da salvação. Abençoa, Pai, cada um dos nossos dizimistas e ofertantes. Abençoa, teus filhos e filhas que com amor no coração fazem a tua obra crescer e avançar. Abençoa, Paizinho querido, poderosamente, Senhor, cada um dos teus filhos e filhas que tem votos e propósitos com a casa do Pai, todos que desejam abençoar esta obra, todos que oram, clamam, Pai, por ela, por saber que esta obra é uma obra do teu coração. Pai, eu peço em nome de Jesus, abençoa teus filhos, Pai, em nome de Jesus, não desampara nenhum deles e delas, as nossas ovelhinhas queridas. Ampara, Deus, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nós agradecemos. Amém. Amém, povo de Deus. Um abraço carinhoso, estamos começando a semana. Sim. Com a permissão de Jesus, daqui a pouco vamos estar no culto do lar. Eita, glória. Beijo nas nossas ovelhinhas queridas. Fique na paz do Senhor Jesus, nosso coraçãozinho apaixonado por Jesus e por vocês. Olha aqui o suspensório que o pastor recebeu lá de Londres, a gravata, olha aqui. É, sim. Olha aqui, que graça. Ai, Jane, tá Chiquinha. Jane, Chiquinha, Delci, Mamorena, Yolanda, Fátima Ramos. Todos, né, que faz a parte lá de Londres. Toda a pão da vida de Londres, olha aqui. Mandaram gravatas. Mas ovelhinha, que foi eu que mandei. Gravatas, no plural. Foi eu que mandei. E a irmã daí chegou, trouxe uma ovelhinha, né, porque tá embalada ainda, ela vai entregar mais tarde a nós. Que a gente vai mostrar aqui depois para os irmãos. A ovelhinha que veio da Suíça, a irmã dele já está conosco. Graças a Deus, fez uma viagem maravilhosa. Muito bem, amados, um grande abraço. Deus abençoe. Deus abençoe a todas as nossas ovelhinhas, em nome de Jesus. Amém. Compartilhe e inscreva-se aqui no canal. Ajude o canal a crescer. Faça a obra de Deus junto conosco. Fica na paz. Deus abençoe. Amém.